E aí, pessoal, mais um vídeo aqui do canal e bora que bora, família, bora que bora. Vim aqui falar pra vocês sobre atualização novamente, atualização dos elementos, e aí que tá por vir, mas dessa vez eu quero falar sobre um negócio um pouco diferente, mano. Quero falar sobre como isso afetou certos dragões. Cara, teve dragão muito afetado, muito afetado, muito afetado. Caos, caos. Cara, o caos foi muito afetado, tipo, muito afetado. Pecador, afetado. Eu diria afetado. Pecador foi afetado. Muito, eu acho que não. Muito, eu acho que não. Mano, cara, como é que é o nome dele? Cara, o Oculto, ele virou 8-8, virou? O Oculto virou 8-8, eu tô maluco. Vamos lá. É luz, metal, terra e água. Não, calma aí. Marolei. Luz, metal, água e metal 2 vezes. Metal 2 vezes. Ele vai continuar fraco. Ai, que droga. Não, olha só. Luz, metal. Luz, metal. Água, metal. Terra, gelo. Ai, meu Deus do céu. E terra de novo. Ah, que droga. Ele não continua ruim. Que merda. Ele não continua. Não, não. Ele não fica bom ainda. Que droga. Que droga. Ele não fica bom ainda. Mas vamos lá, cara. Putz, cara, virou noite aqui, guerra, meu Deus do céu, cara. Cara, tá uma bagunça danada, uma bagunça, uma bagunça. Vamos lá, eu vou falar pra vocês. A Karma Graciosa ficou muito boa. Karma Graciosa ficou inacreditavelmente boa. É, ela agora vai dar crítico, meu Deus, eu tô muito bugado com isso, eu tô ficando biruleibe. Ela vai dar crítico em vento, tempo, noite, elétrico, gelo e natureza. Eu acho que é isso, eu acho que é isso. Cara, meu Deus do céu. O Voodoo ficou muito forte. O Voodoo vai dar crítico em caos, se eu não me engano, também em alma. Vai ficar muito forte. Cara, meu Deus, isso daqui. Cara, que bagunça, mano. Que bagunça. Cara, que bagulho bagunçado, mano. Quem não tá ligado, eu tô fortalecendo esse dragão daqui. O Alma. Alma Suprema. 5 da madrugada, porque eu fiquei até acordado essa hora, até pra pegar esse troço. E, mano do céu. Cara, vai dar muito crítico isso aqui, vai dar muito crítico. Ele vai dar crítico em magia e caos, se eu não tô enganado. Vai dar crítico em primordial, vento e puro. Então ele vai ser um 5 barra. É o 5? 5 barra 8, né? 5 barra 8. Que era 3 barra 8, né? Cara, pô, mas só dele dar crítico em caos e magia vai estar muito bom. Ele vai dar crítico no voodoo, tá ligado? No voodoo. Então, dá bem bonito, bem bonito, é bem bonito. Cara, é muita doideira isso, é muita doideira. Ele vai receber crítico de, se eu não me engano, vai ser de sonho e beleza. Sonho e beleza. Essa dragão daqui eu queria falar para vocês. Deixa eu até pesquisar pelo próprio elemento. Essa dragão daqui, desse elemento. Qual, quer dizer, qualquer dragão do elemento. Flor de Fogo vai ser incrível de você focar. Eu também recomendo vocês focar dragões que não começam com beleza. Dragões de elemento antigo que não começam com elemento antigo vão ser muito bons também, bem indicados. É, essa dragão daqui. A Graciosa. A Graciosa eu quero botar 5 estrelas. Caso você tenha a troca delas, eu tô querendo. Caso você tenha a esfera dela, pode me falar comigo que eu tô querendo. É, e, meu Deus do céu, cara. Esse dragão daqui vai ser muito bom também. E lembrando, esse dragão daqui é resgatável, então caso você queira se preparar contra os elementos que estão por vir, já pode começar a farmar ele, tá ligado? Dá aquela farmada lá no resgate. Mano, eu fui muito penalizado. Tipo, muito penalizado. Muito, muito. O Voodoo. Voodoo eu vou conseguir botar 6 estrelas, no caso, né? Eu tenho 360, não vou mais trocar a esfera dele. Caso você tinha troca marcada comigo, por favor, desfaça. Desfaz, já desfiz, né? Já desfiz. E eu vou botar ali 5 estrelas. Seguinte, no caso, meu Deus, isso vai ser muito difícil de lembrar, muito difícil. É, parece que vai vir no habitat divino. Eu vou até trocar, eu vou deixar só o Voodoo aqui. Ah, droga, eu comecei outra procriação com o Voodoo, não comecei? Deixa eu ver. Não, ainda não comecei. Caraca, mano, onde é que tá o Voodoo? Ah, o Voodoo tá aqui, tá procurando aqui. Droga, vai demorar muito. Então, eu vou ter que cancelar com a maioria das pessoas, mano. Cancelar com a maioria das pessoas, real. Real oficial, vou ter que cancelar com a maioria das pessoas. Ok, já diminuiu um pouco mais o tempo. Já diminuiu bastante o tempo das coisas aqui. Eu acabei fazendo um lendário aqui. Eu não sei que lendário que veio não, mano. Mas eu fiz um lendário aqui, eu acho, pelo menos. Cara, é muito bizarra essa mudança, mano. Muito bizarra essa mudança. Pensar que o pecador ficou bem ruinzinho mesmo. É,
Cara, ele vai tomar crítico pra magia. Cara, o arcano vai macetar, macetar. Cara, vai. Nossa, mano. O arcano vai deglutir. Nossa, ele vai. Nossa, cara, destruir. Destruir de verdade. Destruir de verdade o caos. Tipo. Cara, meu Deus do céu. Caos não, né? Todo dragão com elemento. Elemento coisinha, elemento caos, né? Sangue divino, pecador e caos corrompido. Todos ficaram ferrados. Supremo também pra quem é Fit Play, tá ligado? Que não tem nenhum deles. Mano, meu Deus do céu. Ah! Eu tô esquecendo muito daqui. Olha isso aí. Cara, essa dragão daqui vai ficar muito forte. Tipo, muito forte mesmo, muito forte mesmo. É, não mudou nada. Os elementos aqui não mudaram, não mudaram. Ainda vai continuar água, luz, luz repete aqui, né? Aí vem noite, elétrico. Aqui vem luz novamente e metal. E aqui vai ter mais dois críticos. Então ela não tá tão ruim, né? Ela ainda vai dar crítico em magia e caos. Cara, ela vai ficar bem boa, né? Vai ficar bem boa. Vou botar 5 estrelas. Eu não ia botar 5 estrelas nela, mas agora eu vou de novo. Vou de novo. Mas também quero ver como é que vai ficar o karma da segunda coleção, tá ligado? O karma prêmio de coleção da segunda coleção que vai ser agora, dado depois de dois dragões. Já estamos indo pro terceiro karma da segunda coleção. Eu quero ver como é que vai ficar esse negócio. Mas eu tenho que dizer para vocês, um elemento que também foi penalizado pra caraca foi esse elemento aqui, mano. Esse elemento aqui foi penalizado demais, demais, demais. Esse elemento. Dragões com elemento vento, explosão festiva. Portador de tempestade. Aqui, toca fogo, Blade. Vou até botar heróico também, que outros que tomaram, filho. Outros que tomaram pra cacete. É, Titã do Vento, Bardolita. Nossa, mano, meu Deus. Tufão, cara, cara, quem botou a Tufão 5 estrelas? Meu Deus do céu. Cara, os caras devem estar morrendo agora. Puto da vida, na moral, puto. Que, mano, cara, todo dragão vai tomar muito crítico. Eu tô meio amarelo porque eu deixei a luz baixa também. Cara, todo dragão vai tomar muito crítico, tipo, muito crítico. Etéreo, cara, muito dragão da hora, mas que vai apanhar muito. Muito, tipo, muito, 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 muito. Já falei pra vocês, né? O lendário, o problema do lendário em si era apanhar do elemento puro. Lendária apanhada do elemento puro era horrível, porque tem. Cara, o que mais tem nesse jogo é puro. O quê? Só de herói. Vamos botar herói que são os que tem menos, tá ligado? Só elemento puro. Olha o tanto de herói com elemento puro. Olha o tanto de herói com elemento puro. Meu irmão, tu vai apanhar muito. Tu vai apanhar muito. Vai apanhar demais, demais da conta. Então pode ter certeza que teu dragão com vento vai sofrer um tantinho. Péssima notícia pro dono de elemento vento, viu? Péssima notícia. Mas é aquilo, né, cara? Mentira. Não tem males que vêm pro bem, não. Esse daí foi o mal que veio pro mal mesmo, mané. Cara, eu nem tenho mais jogadas. Vou falar pra você, vou falar pra você. Eu não sei de onde o SP tirou isso. Que puro tinha que dar crítica em vento. Eu acho que devia continuar do jeito que já tava, tá ligado? Eu acho que tava bom. Eu acho que tava bom. Deixava do jeito que já tá, não mexe em time que tá ganhando, sabe? Tá suave, tá tudo maneiro, continua assim. E é sobre isso, tá ligado? Cara, esse caminho libera amanhã, né? É o caminho do corredor. Eu vou guardar pontos. Vou guardar pontos por ano. Mentira, não vou guardar pontos não. Vou andar logo aqui, que eu preciso andar nesse caminho daqui pra poder pegar algumas coisas. Eu acho que depois dessas atualizações, quem tiver pecador não vai botar ele no 60. Na real, até vale botar ele no 60. Pecador talvez seja o único dos elementos caos que vale a pena continuar. Talvez o caos também por ter escudo. Também, eu vou falar para vocês que ele tomou um crítico bem ruinzinho. Não tá dando críticos muito bons. Mas quem é que tem tanto dragão com elemento alma, tá ligado? Quem é que tem tanto nebulosa? Quem é que tem tanto voodoo, tanto arcano? Arcano tem até que bastante. Mas fica tranquilo que ele, mesmo ele levando crítico, não vai ser algo que vai acontecer todo santo dia enquanto você tá jogando seu joguinho, tá ligado? Então, acho que. E também vai ser difícil eles se encontrarem em arenas. Vai ser difícil. Não, mentira, o voodoo encontra o arcano até que bastante. E também encontra a nebulosa, que. Esquece o que eu falei. Esquece o que eu falei, começa a chorar, desculpa. Eu errei, eu errei. Pode começar a chorar já. Chavezinha? Quanto de chave que vai me dar, vai? Quanto? 10 até que é bom, 10 até que é bom. Eu acho que eu nunca.
E tá suave, mano. É por enquanto, eu acho que é isso, mas pensa aí, fala comigo o que que vocês acham, o que que vocês acharam desse nerfzinho e no elemento caos, né? Que ele tá dando críticos bem ruins e também tá recebendo críticos bem ruins para ele, né? E é isso. Fora isso, meu perfil não foi tão afetado. É. Graciosa mudou um pouquinho, né? Graciosa mudou um pouquinho. Já disse também mudou um pouquinho, já não bate mais em cara, eu vou acertar, tipo. O tanto de vezes que eu vou errar o ataque achando que o puro vai dar crítica e o lendário não tá no gibi. Eu vou ficar maluco. Além do que, vocês viram que o terra vai dar crítica em fogo? Tá bom, né? Tá bom, então. Se é isso que vocês querem, faz o quê? É isso, família. Eu vou ficando por aqui. Só queria dar aquela desabafada sobre meus dragões e como fiquei triste. E é isso. Vou ficando por aqui. Vejo vocês no próximo vídeo. Fui. Live mais tarde.